Antes do nono ano, sejam bem-vindos a esta aula. Eu sou a professora Joyce Martins, professora do componente curricular de língua portuguesa e esta é a nossa aula de número 16, que tem o seguinte objeto de conhecimento. morfosintase. E como detalhamento deste objeto, verbos quanto a predicação e complementos. Então... Tendo este nosso objeto e este detalhamento como o nosso foco, vamos para a nossa aula. Então, pessoal, para que nós possamos falar sobre a questão ah, da, da predicação verbal e dos complementos dos verbos, nós vamos partir de um texto como sempre temos feito nas aulas dos nossos módulos, não é? E aqui, no caso, nós escolhemos um gênero textual que é a história em quadrinhos. Vocês estão aqui visualizando a história em quadrinhos como um todo. Vocês já podem olhar aqui a uma personagem interagindo com elementos da natureza. E agora nós vamos detalhar cada um desses seis quadrinhos, um a um, para que nós possamos ler. As falas e entender este contexto, ok? Então vamos lá. No primeiro quadrinho, temos o seguinte: Eu sou muito privilegiada por viver neste lugar. Gente, eu vivo na Amazônia, isso é sensacional! E aí, no próximo quadrinho, de repente, a personagem observa algo e pensa: O que é isso? Adiante, vamos ver o que acontece. Na próxima, no próximo quadrinho diz o seguinte: sujaram tudo aqui. Quem terá feito isso? Note que, de repente, naquele ambiente natural apareceu sujeira e a personagem ficou indignada. Olhem só ali o balão de grito. E aí, de repente, no próximo quadrinho, o que acontece? Aparece uma personagem inusitada, né? O bicho preguiça aparece e conversa com a personagem, diz o seguinte: Ei, eu vi tudo. Ela fica surpresa, não é, com aquilo, por entender essa conversa. E vamos adiante, olhem o que acontece. Ele continua falando. Pessoas sem consciência de que, a, de que preservar a natureza é necessário, sujaram tudo aqui. E aí, então, vamos ao desfecho, que é o desfecho, então, de indignação e, e, e também, vamos dizer assim, de constatação sobre uma situação nossa personagem diz o seguinte: isso não pode ficar assim. A natureza precisa de ajuda. Então vejam que é um gênero textual diferente. É uma história em quadrinhos, mas que fala do tema que nós temos abordado ao longo desta unidade sobre a questão da preservação ambiental do meio ambiente por meio de diferentes gêneros textuais. E a história em quadrinho não ficou a parte disso, não é? Então, notem o seguinte: neste texto em que nós também abordamos essa problemática da preservação ambiental, né, que o ser humano tem deixado de lado e que cada vez mais tem se mostrado importante, nós então vamos utilizar algumas passagens deste texto para estudar sobre a predicação e os complementos verbais, ok? Então, vamos avançar na cartela. Observem o seguinte. Em outras aulas deste módulo, e aqui nós iremos reforçar, nós já aprendemos que toda oração é composta por duas partes, correto? Não é? Por duas partes principais que chamamos de sintagma nominal e sintagma verbal. Já sabemos que o sintagma nominal nós também chamamos de oração e o sintagma verbal nós chamamos, também chamamos de predicado. A diferença entre esses dois termos né, está na presença ou na ausência do verbo. Desse modo, o sintagma nominal não possui verbo e o sintagma verbal possui verbo. Ou seja, o verbo vai estar no predicado, no sintagma da nossa oração, no sintagma verbal da nossa oração. Não é? E o outro elemento da oração nós vimos que é o sintagma nominal. Ou sujeito. Há algumas orações que não tem sujeito, porém, de maneira geral, a maioria das orações vai ter sintagma nominal e verbal, ou seja, sujeito e predicado. Então, recapitulando este entendimento, vamos avançar. Olhem só, na próxima cartela. Então, nós temos aí o exemplo da oração Eu vivo na Amazônia. Então, isto é uma oração? Sim, é uma oração. Temos o verbo vivo. Aí, então, uma vez que eu uh, encontro o verbo, o que, que eu faço com esse verbo? Eu preciso encontrar o sujeito, não é? E aí, eu pergunto para o verbo, quem vive na Amazônia? Não é? Então, ali, a identificação do sujeito é a pergunta para o verbo, quem vive na Amazônia? A resposta é a, o próprio sujeito, né? então, o sujeito é eu, eu vivo na Amazônia. E o predicado será, portanto, vivo na Amazônia, porque uma vez que eu defino o sujeito, tudo o que sobra... É predicado da minha oração. E notem que o verbo vivo está lá no predicado. Outro exemplo para fixar: olhem só, a natureza precisa de ajuda. Né? Então, isto é uma oração? Sim, é uma oração. Por quê? Porque eu tenho o verbo. Olhem só, precisa é o meu verbo. E aí, gente, nós vamos perguntar para este verbo: ah, quem precisa? Para poder identificar o sujeito. A resposta para essa pergunta, quem precisa, é o meu sujeito. Então, quem é o sujeito da oração? Quem é que precisa? A natureza. E uma vez que eu defini quem é o meu sujeito, tudo o que sobra da oração é predicado. Então, se a natureza é o meu sujeito, o meu predicado é precisa de ajuda, OK? Então, até aí nós recapitulamos o entendimento sobre sujeito e sobre predicado na nossa oração. Vamos avançar. Então olhem só, na nossa próxima tela, nós vamos ter o seguinte: observem aí. Vamos rever o nosso primeiro quadrinho da história, não é? Olhem só o que diz esse primeiro quadrinho. Eu sou muito privilegiada por viver neste lugar. Gente, eu vivo na Amazônia, isso é sensacional. E aí eu chamo a atenção de vocês para o verbo viver. Será que a informação do verbo viver está completa? você consegue compreender uh, se eu de repente disser para vocês eu vivo assim como nossa personagem diz eu vivo está completa a informação E eu digo para vocês já de antemão que sim o verbo viver é um tipo de verbo que nós chamamos de intransitivo não é o que é um verbo intransitivo é o um verbo que não precisa de complementação que ele por si só já tem a sua mensagem completa. O seu sentido não transita para outro elemento, para outro termo da oração. Então, é o que acontece. Se essa personagem dissesse assim dentro deste contexto: Eu vivo aqui. Tá correta a informação. Eu vivo na Amazônia. Na Amazônia não é complemento deste verbo. Na Amazônia é apenas a informação que nós chamamos de adjunto adverbial. É um espaço, é um lugar. Então, o verbo viver, eu vivo, neste caso aí, é um verbo intransitivo. Então, vamos avançar justamente para o conceito de verbo intransitivo. Vamos lá com nossa cartela? Olhem só o que nós temos aí. O que é o verbo intransitivo? O verbo intransitivo, com essa siglazinha VI, é o verbo que nós chamamos de significativo, porque nós já sabemos o que é o verbo significativo, né? É um verbo significativo, ou seja, ele tem aquela expressão da ação, né? que vai ter o sentido completo e não precisa de complemento. Né? Então, tenham isso em mente. Verbo significativo, ou seja, expressa uma ação e ele não precisa de complementação. Verbo intransitivo, ok? Vamos observar, vamos avançar? Olhem só. Então, aquela mesma frase que nós vimos anteriormente, direto da tirinha, eu vivo na Amazônia. Nós vamos aqui trabalhar analisando junto com vocês. Primeira coisa, essa frase é uma oração? Pergunto de vocês, é uma oração? Ora, sim, é uma oração, porque temos o verbo. Aqui está o verbo, tá? Então, uma vez que eu observo que é uma oração, eu posso trabalhar naquele processo de identificar sujeitos e predicados. Tudo bem até aí? Então, pergunto para o verbo. Quem? O que, né? Vivo na Amazônia? A resposta: eu. Então, eu é o meu sujeito. E todo o restante da oração vai ser o que? Predicado, né? Então, tendo esse predicado e já de antemão olhando, né? Eu vivo na Amazônia, eu percebo que é justamente essa ação que é a informação mais importante. Né? Des, desse, meu, dessa minha, desse meu predicado, eu já posso dizer, inclusive, que é um predicado verbal. Né? Agora eu vou olhar para este verbo e vou fazer algumas análises sobre ele, tudo bem? Então, este verbo é significativo ou não significativo? Bom, a gente já conversou aqui, ele é um verbo significativo, é um verbo que trabalha nesse processo de expressar a ação. Então, vou marcar o X aqui, é um verbo significativo. Além disso, esse verbo precisa de complemento? Hum, a gente acabou de refletir sobre ele. Ele não precisa de complementação. E por consequência, olhando assim, já que ele não tem complementação, ele não precisa disso, também não vamos aqui questionar a respeito de ter ou não preposição. Porque isso aqui, essa questão seria se ele tivesse complemento, tá bom? E aí, qual é a sigla deste verbo? VI. A gente acabou de conhecer a sigla VI, ok? E qual é o nome do elemento que acompanha esse verbo? Bom, se é um verbo que não precisa de complementação, então eu também não vou me preocupar com isto aqui, de saber ou de registrar o complemento deste verbo, porque não existe. Tudo bem até aí? Então, pessoal, agora nós vamos continuar refletindo e vamos observar. Um outro exemplo que nós extraímos também da nossa tirinha, ok? E vamos observar o seguinte, olhem só. Vamos rever aquele primeiro quadrinho, não é? E vamos avançar agora na, nas nossas observações. Vamos adiante, vamos lá. Vamos adiante e isso, olhem só. Agora é uma outra parte da tirinha, porém. Com uma pequena adaptação, olha só o que diz a nossa personagem. Isso não pode ficar assim. A natureza precisa. Notem como a fala dela ficou estranha, não é? A informação transmitida pelo verbo precisar está completa? Hum? Pergunta de vocês: Hã? Está completa essa informação? Nota o seguinte: a, a natureza precisa de quê? Você mesmo, ao ler é, essa informação, já vai ficar, achar estranho, já vai achar que, peraí, professora, falta algo. Eu quero saber do que a natureza precisa. E é justamente o que a nossa próxima tela vai nos mostrar. A pergunta. Coloca no ar, por favor, a próxima tela. Olha aqui. A informação transmitida pelo verbo precisar está completa? Vocês mesmos, ao fazerem a leitura, já ficaram aí. Precisando de algo a mais para entender a informação do verbo precisar. Então, isso já me mostra que o verbo precisar não é intransitivo igual ao verbo viver. Ele é diferente, ele precisa de complementação, que é o que nós chamamos de verbo transitivo. Coloca no ar a próxima cartela, olhem só. Verbo transitivo. Observa o seguinte, então: o que é esse verbo transitivo? O verbo transitivo, ele é o verbo que vai uh, ser significativo, tá bom? E ele não tem sentido sozinho. O verbo transitivo se caracteriza porque ele vai precisar de complementação, ou seja, o seu sentido vai transitar para um complemento, tá? E de acordo com a relação que esse verbo tem com o seu complemento nós poderemos chamar ele de duas maneiras diferentes ou ele pode ser um verbo transitivo direto ou ele pode ser um verbo transitivo indireto ou ele pode ser um verbo transitivo direto e indireto cada um vai ser explicado a partir de agora tudo bem então vamos conhecer o primeiro tipo de verbo transitivo lembrando que verbo transitivo é aquele que precisa de complementação ok então olhem só primeiro tipo é o verbo transitivo direto olhem aí o verbo transitivo direto tem esse nome porque porque ele vai precisar de complemento afinal de contas ele é um verbo transitivo porém esse complemento não tem preposição tá então por isso que é transitivo direto porque o verbo está ligado diretamente ao seu complemento Ok e aí o nome desse complemento, né? Esse tipo de verbo tem um nome. O, o complemento vai ter um nome. E qual é o nome desse complemento? Objeto direto. Vai ficar mais claro quando a gente passar para a próxima tela, na qual nós iremos fazer a análise dessas observações, né? Coloca na, carteira, na TV interativa, olhem só. Vamos usar o exemplo: eu vi tudo, né? Uh, se você disser eu vi você vai se questionar: viu o que? É necessário dizer o que você viu. Então, uh, observa que é um, é um verbo do tipo transitivo é um verbo que precisa de complementação. Então, olhem só: eu vi tudo. Esse verbo aí, ver, é um verbo significativo ou não significativo? Ora, concordem comigo que o verbo ver é um verbo que vai expressar algum tipo de ação? Sim, né? É uma ação. Ele não é ali aquele verbo de ligação que liga o sujeito com o seu complemento. Não, ele é um verbo de ação. Ele é, portanto, significativo. Ok? Então, a primeira, primeira linha aqui, já, a primeira coluna já foi preenchida. E aí, o verbo vi é um verbo que pede complementação? Sim ou não? Ora só, nós vimos que se nós dissermos que vimos alguma coisa, é necessário que nós digamos o que vimos. É um verbo que pede complementação. Então, sim, ele é um verbo transitivo, ele pede complemento. Então, eu venho aqui e marco sim. E aí, tem preposição? Quando a gente fala em tem preposição, estamos falando sobre o complemento, ok? Então, olhando para essa oração, eu vi tudo. Qual é o elemento que completa o sentido desse verbo? Ora, o elemento é tudo, ok? Então, tudo é o complemento do meu verbo. Tem preposição nesse complemento? Não tem. Então, que sigla que eu vou utilizar para este meu verbo? Eu notei que é um verbo significativo, então ele é um verbo transitivo, correto? Notei que ele tem complemento, né? Ele é um verbo significativo, tem complemento e esse complemento não tem preposição. Então, ele é um VTD exatamente como diz aqui. Esse conceito, verbo transitivo direto, VTD. E aí, qual é o nome do complemento do verbo transitivo direto? Ora, o nome do complemento do verbo transitivo direto é objeto direto, tá aqui na cartela. Então, vou marcar o x aqui. Objeto direto. Ok, pessoal? Então, tudo certo em relação ao nosso verbo transitivo direto? Então, olha só, vamos adiante? Vamos observar a nossa próxima tela e vamos verificar o que nós temos. Agora nós temos o conceito do verbo transitivo indireto. Olha só que interessante. Vamos aqui raciocinar juntos. Pensem junto comigo. Se o verbo transitivo direto tem este nome porque ele pede complemento e esse complemento não tem preposição. Né? Então, o verbo está ligado diretamente ao seu complemento. Aí, de repente, eu me deparo com um tal de verbo transitivo e indireto. Bom, vamos pensar no seguinte: é transitivo porque pede complemento, tem complemento. Mas aí, esse complemento está dizendo aí que há algo indireto. O que, que acontece? Por que, que é indireto? Porque o complemento não tem preposição. Aliás, o complemento tem preposição. Tá? E aí, é por isso que a gente vai chamar de indireto. Por quê? Justamente porque a relação entre o verbo e o complemento tem um outro elemento ali. Então, essa ligação é indireta. Ok? Então, por isso que é verbo transitivo e indireto, por causa da preposição. Vamos colocar no A agora o nosso conceito? Olhem aí: verbo transitivo e indireto. E a sigla é VTI é um verbo significativo que se relaciona com o complemento de forma indireta, né? Com o auxílio de preposição. Olha aí, palavras-chave só a gente lembrar o que é o verbo transitivo indireto. O complemento desse tipo de verbo recebe o nome de objeto indireto, ok? Então olha aí, verbo transitivo indireto é o que pede complemento, o complemento tem preposição e esse complemento com preposição se chama objeto indireto, tudo bem? Então, vamos agora fazer o quê? Um exemplo, vamos analisar o exemplo para que nós possamos visualizar melhor. E é aquele exemplo que a gente olhou e fez ali direto da nossa, da nossa tirinha, né? Nós tiramos da nossa história em quadrinhos, fizemos ali rapidinho uma modificação porque nós dissemos que a natureza precisa e aí a gente viu que ficou de fato incompleto precisava de complemento então vamos agora analisar né a natureza precisa de ajuda isto é uma oração sim é uma oração porque tem verbo qual é o verbo precisa então se tem uma oração eu posso definir a questão uh, do sujeito do predicado e como é que eu faço esse processo primeira coisa é Definir o verbo já está identificado, né? Então, eu pergunto para o verbo: quem precisa de ajuda? O que é que eu vou fazer? Perguntar para o verbo: quem precisa de ajuda? A resposta é a natureza. Então, aqui está o meu sujeito, que é sujeito simples, porque só tem um núcleo, não é? Todo o restante é predicado. Uma vez que eu encontro o sujeito, todo o restante é predicado. E como esse verbo precisa, é esse verbo de ação, né? A gente já sabe que é um verbo significativo, então eu já posso dizer também que o meu predicado é verbal, tá bom? Então, isso já me ajuda a responder a primeira coluna aqui da minha análise. O verbo é significativo ou não significativo? Ele é significativo quando ele ajuda na expressão de uma oração, ok? De uma oração, não, de uma ação, tá bom? Então, ele é significativo, tá? E aí, esse verbo precisa de complemento? Sim, a gente já conversou sobre isso. O verbo precisar é de complemento. Então, sim. Inclusive, ele é verbo transitivo por isso. Esse complemento tem preposição? Né? Tem preposição. O complemento tem preposição? Ah, vamos olhar aqui. Precisa de ajuda. Qual é o complemento do verbo precisar? Precisa de quê? De ajuda. Olha aqui o complemento. Então. De ajuda é o complemento do meu verbo, tá? E nesse complemento aí tem preposição? Tem. De é uma preposição. Então, o que, que eu vou responder? Tem preposição? Sim. E qual é a sigla então que eu vou usar para este meu verbo? Qual é a sigla? VTI verbo transitivo indireto. E qual é o nome do complemento que a, do elemento que acompanha esse meu verbo? Objeto indireto. Então, vou marcar aqui, objeto indireto. Certo? Então, ficou tranquilo até aí? A gente vai avançar. Por quê? Eu entendi o que é, que é o objeto direto e o objeto indireto. E existem alguns verbos na língua portuguesa que Precisam de dois complementos. Isso mesmo, precisa tanto de objeto direto como de objeto indireto. São verbos, então, que pedem mais complementação. E por isso mesmo, eles são chamados de verbos transitivos diretos e indiretos. Algumas gramáticas chamam de bitransitivos. Mas o que vocês precisam entender é que é um verbo que vai ter as duas complementações, direto e indireto. Ok? Então, olha só o nosso conceito na cartela. Olhem aí verbo transitivo direto e indireto. O verbo transitivo direto e indireto, que é o VTDI, é um verbo significativo porque ele está ali na expressão da ação também e que precisa de dois complementos, um objeto direto e um objeto direto, ou seja, um complemento com preposição e um complemento sem preposição. A gente vai justamente analisar agora um exemplo disso. Olhem aí. A moça ofereceu ajuda ao necessitado. Observe então aqui o nosso exemplo na nossa TV interativa. A gente já sabe que isso é uma oração, porque tem ali o verbo, não é? E como é que eu vou fazer para fazer esse meu processo de identificação do sujeito do predicado? Perguntar para o verbo. Quem ofereceu ajuda ao necessitado? A moça. Então, esse é o meu sujeito. E uma vez que eu defino o sujeito, todo o restante é predicado, tá? Então, ofereceu ajuda ao necessitado é predicado. E aí, olhando para o verbo que já está destacado, ofereceu. Esse verbo expressa a ação ou é um verbo que vai expressar aí a ligação entre o sujeito e, um, e uma qualidade? Ora, é um verbo que expressa a ação, então ele é significativo. Esse é um verbo que precisa de complemento. Vamos, vamos refletir juntos. Se eu dissesse apenas, a moça ofereceu. Se eu dissesse somente isso, você entenderia? Não. Você diria, ofereceu o quê? A quem? Né? Precisa dessas informações. Então, isso já me mostra que sim, é um verbo que precisa de complemento. E aí? Esses complementos têm preposição? Aí você vai poder responder as duas coisas. Sim e não. Como assim, professora? Porque esse verbo tem as duas coisas. Ele tem um complemento com preposição e um complemento sem preposição. Porque quem oferece? Oferece ajuda. Primeiro complemento, ajuda. Mas oferece alguma coisa a alguém. Segundo complemento, aos, aos necessitado aqui no caso. Então, pessoal, o primeiro complemento é o complemento sem preposição que nós chamamos de objeto direto e o segundo complemento tem preposição, é um objeto indireto. Então, esse é um tal de verbo que pede os dois complementos, é o verbo transitivo direto e indireto, é o VTDI. Olha a sigla aí, VTDI. Né? E qual é o nome desses complementos que acompanham esse verbo? Vai ser os dois: tem um objeto direto, ajuda, e tem o um objeto indireto, ao necessitado, porque olha a preposição aqui. Ok, pessoal? Então, esses três verbos que nós analisamos até aqui, eles são verbos que nós chamamos de verbos significativos. Eles precisam. Três verbos, não, a gente falou de quatro, na verdade, né? A gente falou do verbo transitivo indireto, do transitivo direto, do transitivo indireto e do transitivo direto e indireto. Olha só quanta informação. Mas nós não podemos esquecer do último tipo que a gente vai trabalhar aqui. Sim, a gente vai comentar um pouquinho sobre o verbo de ligação e para isso nós vamos recuperar. Aqui mais uma passagem da nossa tira. Vamos observar o seguinte aí. Olhem só. Lá quando ela diz: Eu sou muito privilegiada por viver neste lugar. Gente, eu vivo na Amazônia. Isso é sensacional. Observem essa fala dela. E desta fala dela nós vamos observar que há vários verbos de ligação. Isso mesmo, não é? E o que é o verbo de ligação, professora? Ora. O verbo de ligação ele aparece não para expressar um, uma ação como a gente viu os outros fazendo. Ele vai aparecer para unir o sujeito à sua qualidade, que é o que nós chamamos de predicativo do sujeito. O verbo de ligação é aquele, então, que vai ajudar a expressar um estado do sujeito, uma qualidade do sujeito, uma qualificação do sujeito. Coloca no ar o nosso conceito, olhem só. O verbo de ligação é um verbo não significativo. Olha só, ele é diferente dos outros, ele é não significativo, não é? E que apenas serve para ligar uma característica ou um estado ao sujeito da minha oração. O nome de predicativo do sujeito é dado à palavra que atribui essa característica ou estado do sujeito. Essa situação do verbo de ligação e do predicativo do sujeito acontece nos predicados nominais, não é? E então, o que a gente vai analisar agora é justamente exemplo de predicado nominal, tá bom? A gente vai observar agora na nossa TV Interativa, orações que têm predicado nominal e ver esse verbo de ligação acontecendo e ligando o predicativo do sujeito ao sujeito. Então vamos lá, TV Interativa, olhem só. Eu sou muito privilegiada, olhem aí. Eu sou muito privilegiada. Isso é uma oração? Com certeza, né? Quem é muito privilegiada? Eu, sujeito, e todo o restante é predicado. Sou muito privilegiada, tá? E aí, esse verbo é significativo ou não significativo? Ele é não significativo, porque esse verbo aqui, ele não está aqui para indicar uma ação. Ele está aqui para ligar o sujeito à sua qualificação privilegiada. Então ele é um verbo não significativo. E se ele é um verbo não significativo, aí eu não vou me preocupar com a questão do seu complemento e nem se o seu complemento tem preposição. E qual é a liga, do, a, a liga não, a sigla do verbo de ligação? A sigla é VL. Então vou lá marcar. VL, verbo de ligação. Se é um verbo não significativo, é verbo de ligação. E qual é o nome do elemento que acompanha esse verbo de ligação lá dentro do predicado? É predicativo do sujeito. Qual é o predicativo do sujeito dessa oração, professora? É privilegiada, que está aqui justamente para expressar a qualidade do sujeito. Temos um último exemplo. Isso é sensacional nessa oração. Nós temos, é, é uma oração que tem como forma verbal o verbo ser, ali na forma do é. Esse verbo está aqui expressando uma, uma ação? Não, ele está aqui para ligar o sujeito, que aqui é isso, com a sua qualidade sensacional, que é o predicativo do sujeito. Então esse verbo é não significativo, tá? E aí, se é um verbo não significativo, eu não vou aqui me preocupar com complementos e nem se esse complemento tem preposição. E eu já sei que se verbo, se é um verbo não significativo, ele é um verbo de ligação. E aí, a palavrinha sensacional, ela é um predicativo do sujeito, né? Está aqui para expressar uma qualificação do meu sujeito. Como é que eu vou chamá-la de predicativo do sujeito. OK, pessoal? Então, agora que nós Conversamos sobre os verbos, sobre as suas predicações. Nós vamos encerrando esta aula por aqui.